She was 19 with a baby on the way on the east side of the city. She was working every day, cleaning dishes and cleaning dishes. She could barely stay awake. She was cleaning to the feeling that her luck was gonna change. Eu sou seu filho. Eu não tive coragem nem de ficar com você. Mas me deu uma família. Me fez mãe. Tenho magia de verdade na minha vida. Eu tenho você. Eu preciso de você. Você foi a primeira pessoa que me amou. A única pessoa de muitos e muitos anos. Então sim, sim, eu posso enfrentar valentões, gangues, o que for. Mas eu sempre vou precisar de você. Por favor, volta pra mim, mãe. Eu te amo. Gente, eu nem sei o que pedir, porque eu tenho tudo o que eu sempre quis. Eu também. Quando eu te conheci em Hyperion Heights, eu me apaixonei imediatamente. Henry. Não, eu posso dizer amor à primeira vista. Mas talvez porque não tenha sido à primeira vista. Talvez o que eu senti foi porque a gente já se amava. Você realmente acredita? Sim. Eu acredito. Tá apaixonado por ela? Eu, se eu, o que, se eu, imagina, eu acabei de conhecer ela, eu só pisei na bola e tô tentando consertar.